Quando todos souberem bem do carinho e coragem que você tem, como naquela canção se darão as mãos, homem e mulher. É, aí você bota ordem na casa como tem que ser. Com carinho e coragem, Luísa, São Paulo tem você. Eu sou Luísa Erundina de Souza, mais conhecida por Luísa Erundina. Não sei se você me conhece, eu sou a candidata do PT e dos partidos do povo à Prefeitura de São Paulo. Sabe por que eu quis ser candidata? Para provar que em política não vale tudo. Nós não vamos mentir para você, nós não vamos prometer fazer aquilo que não é possível fazer. Mas nós temos um programa de governo coerente, competente e que temos certeza que vai merecer a sua confiança e o seu apoio. Vamos governar com honestidade, com seriedade, com austeridade e, sobretudo, contando com sua participação e o seu apoio. E aquilo que não depender da prefeitura e depender do governo federal e do governo estadual, juntos nós vamos pressionar para que São Paulo tenha aquilo a que São Paulo tem direito. Essa noite tive um sonho. Sonhei que até eu era obra do governo de Paulo Maluf. Acordei. Que bom. Era só um pesadelo. Estamos aqui na Câmara Municipal de São Paulo, que, como vocês estão vendo, está vazia, como quase sempre esteve em todas as sessões. Mas eu tive a honra de liderar a única bancada que compareceu a todas as sessões. Atenção! Vamos divulgar agora os números da última pesquisa realizada em São Paulo. Depois de ouvir 1.000 eleitores, a MAS, Marketing, Antenas e Sensores, divulgou que Luísa Erundina já está tecnicamente empatada, em primeiro lugar, com Paulo Maluf. Vamos aos números. Paulo Maluf, 20,1%. Luísa Erundina, 19,9%. João Oswaldo Leiva, 10,3%. José Serra, 5,9. Vamos governar São Paulo da melhor forma. E a forma democrática, é a forma transparente, é a forma de absoluta honestidade e austeridade. E isso eu posso garantir ao povo de São Paulo, à população trabalhadora de nossa cidade. E eu não tenho absolutamente dúvida de que teremos todas as chances, todas as condições de demonstrar que é possível governar uma cidade como essa no interesse de todos. Eu não estou excluindo ninguém, só que eu quero diminuir a distância que existe entre uma minoria que sempre foi beneficiada com os investimentos públicos, com a administração pública, e priorizar os investimentos no interesse dessa maioria, que é a população que mora mais distante, a população da periferia, a população trabalhadora. Então, se a gente aumentar, diminuir essa distância entre as condições de vida desses vários setores da sociedade, eu acho que a gente consegue atender bem a todos e melhorar a qualidade de vida de todos os que vivem, trabalham e constroem a riqueza dessa cidade. Não conheço outra pessoa que seja um exemplo tão grande de dignidade, de honestidade no seu procedimento, coerência em toda a sua vida, como a Luísa Erundina. Se você está indeciso, é porque você quer. Você tem uma excelente candidata em São Paulo, Luísa Erundina, uma mulher corajosa, honesta, decente. Você acha isso pouco? Luísa Erundina. Você já viu uma pessoa mais honesta? Na Praça da República. Vamos lá!
Esta é a Avenida Europa, uma das mais sofisticadas de São Paulo, onde o metro quadrado é dos mais caros do Brasil. Só aqui nesta avenida, num espaço de 100 metros, um dos candidatos a prefeito tem dois comitês. Quem oferece esta colaboração, é claro, vai querer alguma coisa de volta depois. Veja agora como este candidato explora os trabalhadores que estão na sua campanha. O pessoal todo aqui trabalha para o senhor Paulo Maluf? Nós estamos dando uma força aqui. Pode dizer mais ou menos quanto é que o pessoal ganha? Mil cruzados. Os caras vêm aqui, né, mas que já dá pra ganhar um pouquinho, tá bom. Dá pra mim ganhar... Ô, garoto, você vai aqui. Dá licença um pouquinho. Então vamos soltar o pessoal aí, vamos soltar. Eu ganho 72 pau. 72 cruzados por hora? Quanto? Gasolina. 30 litros de gasolina, todo dia. Você foi contratado por quantos dias? Até dia 15. Até o dia 15, pra fazer boca de urna, pra fazer propaganda? Tudo. O serviço do senhor basicamente é o quê? É carregar entrega pro Malufo. E esse aí o que tá pagando mais é o Malufo. Tá pagando mais, é o Maluf? É o Maluf que tá pagando mais. Eva não paga tanto. Pouco, 1.000 cruzeiros por dia. Mas veja o caso desse rapaz. Ele ganha 72 cruzados por hora. Se ele trabalhar 10 horas por dia, ele vai receber no fim do mês 21 mil cruzados, menos do que o salário mínimo. É o mesmo caso dos outros funcionários que prega distintivo no peito, bate palma nos comícios, distribui panfleto. Eles fazem isso porque precisam sobreviver. Mas no duro, no dia 15 de novembro, eles vão votar no Partido dos Trabalhadores. É triste a gente ver que nos dias de hoje ainda existem partidos e candidatos que explorem os trabalhadores pagando cabos eleitorais e pagando muito mal para eles distribuírem panfletos, para eles irem bater palmas nos comícios. Enquanto que a gente que se diz de fato diferente, de fato a gente é diferente. O nosso comício ontem na Praça da Sé foi uma maravilha e é emocionante ver mais de 70 mil pessoas presentes naquele ato, vir espontaneamente, sem troca de nada, e vieram só com o coração e com a consciência. E isso nos dá, portanto, muita coragem, muita determinação e muita esperança de que essa vitória vai se dar de fato às equipes de nosso país. Até porque hoje a gente tem pessoas e partidos progressistas, democráticos, estão juntos com a gente. Por exemplo, a retirada da candidatura do companheiro Ayrton Soares e o apoio do PDT é um negócio muito significativo do ponto de vista político. E a gente tem esperança, inclusive, que venham outros partidos e outras forças se somarem a nós, porque a vitória nessas eleições, aqui em São Paulo, é muito mais do que a vitória de uma candidata e de alguns partidos. É a vitória do que há de mais avançado e mais progressista em nossa cidade e com repercussões importantes a nível do país. E esse processo este ano em São Paulo tem dado oportunidade para fazer avançar isso, a consciência política do povo e a sua vontade de participar diretamente dessas decisões em eleições como essas que estamos realizando este ano aqui em São Paulo.